Prepare-se, vem aí uma das maiores atrações da Expo Ijuí em sua oitava edição. Show de bandas da Iguatemi FM Repórter AM. Terça-feira, dia 13 de outubro, no Anfiteatro do Parque de Exposições, a partir das 20h30, com entrada franca na área do show. Você vai cantar, dançar e se divertir com as super bandas que fazem a festa nos bailes regionais e ainda Top DJ e os comunicadores do Grupo Repórter. Abertura com ele, o mestre Flávio Dalcin e Banda Ouro. Não tenho dinheiro nenhum de arranjar, mas sou o primeiro em amor para dar. Banda Indústria Musical. Embriagada aqui nessa mesa de bar, tô bebendo todas pra não mais chorar. Banda Pérola Negra de Santa Catarina. Esse cara sou eu, sou eu, sou eu, faz o que você quiser. Banda Doce Pecado. Eu já tô algemado na saudade, seu guarda nessa cidade só se rouba coração. Banda Portal New. Quando vestir aquela camisola preta. E encerrando a festa, Top DJ, com todos os ritmos, pra ninguém ficar parado. Você, ouvinte, é nosso convidado especial. Show de bandas da Iguatemi FM e Repórter AM. Terça-feira, dia 13 de outubro, na Expo Ijuí, a partir das 20h30, com entrada franca. Só paga o acesso ao parque. Esperamos vocês para uma noite inesquecível. Apoio Cavaline, Feiras e Eventos.